Olá, sou Ana Maria. Hoje eu quero conversar com vocês sobre como receber o professor na sua escola. A gente está voltando às aulas daqui uns dias e eu vou dar 5 dicas para você receber o seu professor assim em grande estilo, tá bom? Antes eu peço para você inscrever no canal, clica aqui na palavrinha inscrever, já dá o seu like nesse vídeo de cara, porque eu tenho certeza que você vai amar esse vídeo. Já também curte. Lógico, dá o seu like, curte, clica no sininho, olha quanta informação, clica no sininho, para todas as vezes que eu soltar um vídeo novo você receber. E qualquer coisa que você queira comentar comigo, pode escrever aqui embaixo que eu mesma respondo, ou vem aqui no meu Instagram, Dia a Dia na Escola Oficial. Vai lá, a gente conversa, eu respondo, eu converso com você no Instagram, dá para te mandar alguns links se precisar, enfim, estou à disposição. Vamos lá, rodando a vinheta. Como receber os professores nesta volta às aulas? Bom, vocês sabem que eu não gosto de enrolação, né? Eu vou direto ao assunto. Primeira coisa, você que é diretor, você que é vice-diretor, você que é coordenador pedagógico, primeira coisa que você tem que fazer é preparar a escola para receber esse professor. Ah, mas como que eu vou preparar? Gente, tem que pintar a escola, tem que trocar a lâmpada queimada, tem que arrumar maçaneta, arrumar tomada, sabe? Fazer pequenos reparos, dar uma pintadinha na escola se precisar, deixar a escola bonita, atraente, sabe? Corta mato, corta grama, deixa a escola florida, bonita, não sei. Eu penso que tem que deixar a escola bem legal, bem chique, bem, sabe, gostoso assim de receber. E um outro detalhe, junto com a escola, eu penso que tem que organizar um belo de um café. Ah, mas não tem dinheiro, se vira. Essa é a função do diretor, do vice, do coordenador, ser criativo. Pensa aí em um jeito, faz um café gostoso, pede patrocínio para alguém. Não sei, faz alguma coisa na cozinha, compra os ingredientes e faz um bolo, um suco, um café, uma bolachinha, uma torrada, sei lá. Faz um negócio caprichado aí, gente, porque a gente tem que chegar na escola e encontrar tudo bonitinho, né? Tudo arrumado. Pelo amor de Deus, não vai deixar nem um cafezinho pronto lá, que fica muito feio. Faz uma mesa bonita, coloca uma florzinha lá também, sabe? Aprenda a organizar esse espaço aí que vai ficar, faz uma diferença. Esse é o primeiro. Segundo, é importante que vocês façam isso tudo com antecedência e fique lá na porta para receber o seu professor. Gente, é completamente diferente quando você chega numa escola, tá o diretor, o vice, o coordenador, todo mundo na porta, sabe, no portão ali. E aí, que saudade, como é que vai? Prazer, meu nome é fulano, e o seu, como que você chama? Ah, eu sou, sabe, isso chama acolhimento, é uma acolhida. Receba o seu professor. Ah, mas é o mesmo no ano passado, e daí? Seja educado, receba o professor com carinho, com atenção, que é importante. Então, faz uma acolhida ali e já fala para ele, olha, a nossa reunião vai ser na sala tal. Pode ir indo para lá, que nós já estamos indo. Estamos aguardando todos para chegar aqui e nós vamos junto para lá. Ou se quiser, fica aqui, espera aí, vai com a gente. Não sei, conversa, tá? E ali você acolhe o professor logo de cara. Aí tá, foram para a reunião. Chegou na reunião, sempre tem professor novo, gente. Sempre chega alguém novato, meio perdido, que não sabe o que está fazendo ali, quem que é. Então, nesse momento, você vai fazer uma apresentação, uma dinâmica. Na internet tem um monte. Ai, Ana, você tem aí algum modelo? Não tenho. Tem que procurar. Até tenho, mas tem que procurar. Olha lá no Google, escreve assim: dinâmica de apresentação. Vai aparecer 500 mil dinâmicas. Olha uma lá que dê para aplicar aí na sua escola. Escolhe uma legal e faz aí na sua escola. O importante é ter uma apresentação, tá? Todos os professores se apresentarem, principalmente os novatos, né? Para saber, né? Quem que é, a aula do quê, da onde que veio, né? Como é que foi parar ali na escola. Então, faz uma apresentação legal ali que é importante. Depois da apresentação, é muito importante que você entregue para o seu professor uma pastinha. Eu sempre arrumei uma pastinha para cada professor. Dentro da pastinha eu colocava caneta,
lápis, caderno. Eu imprimia já o calendário da escola, o horário da escola, eu já imprimia as normas da escola, mais ou menos a parte do PPP, como que é a avaliação, como que é o que que pode fazer, o que que não pode fazer na escola. Nessa pastinha já tinha tudo, todas as informações. Eu tinha, gente, eu vou até procurar, eu tinha um manual. Um manualzinho do professor, que quando ele chegava na escola, ele já recebia esse manual. Era um caderninho que a gente fazia, falando qual é a missão da escola, horários da escola, ficar atento à roupa, uniforme, aonde pegar cada coisa, com quem se reportar, né? Com quem você. Ah, eu quero falar sobre nota, é com o coordenador. Eu quero falar sobre o problema do DED, DED é o sistema de notas aqui em Minas Gerais. É na secretaria, enfim, eu quero falar sobre disciplina, vice-diretor. Então a gente tinha mais ou menos umas perguntinhas básicas, né? Que já encaminhava o professor. A distribuição dos pontos já tinha ali também. Deixa eu ver o que mais que eu colocava. Normas, o que ele pode fazer com o aluno que não pode, que às vezes tem professor que fala assim: ah, vai ficar sem recreio. E isso na escola é proibido. Então, o que pode, o que não pode, as normas da escola. Tanto para o professor quanto para o aluno, tá? Distribuição dos pontos, quando que ele tem que fechar a nota. Ali já tinha um calendário também, né? Então já dava tudo. A pastinha já vinha com a informação assim, com o planejamento do ano inteiro. A organização escolar estava toda ali dentro daquela pasta. Os professores amavam essa pasta, gente. Vai por mim que eles adoram. E por último, quinta sugestão, você vai dar sugestões para o professor de como ele deve dar a primeira aula dele. Por que que eu digo isso? Porque a primeira aula, ela é fatal. Ou você tem um ano espetacular por conta do primeiro dia de aula, ou você tem um ano horroroso. Por que que eu digo isso? A primeira aula, o primeiro contato do professor com o aluno, eu fiz até um vídeo explicando em detalhes isso que eu vou contar agora, gente. Ele tem que chegar na sala. Ele não pode chegar reganhando, rindo, mostrando medo, não. Ele tem que chegar firme, se apresentar, fazer uma dinâmica na sala para que os alunos também se apresentem ali uns com os outros. Ele tem que colocar no quadro o resumo do quais são os tópicos, o que que vai estudar ao longo desse ano. No primeiro bimestre, nós vamos estudar isso, no segundo, isso. O aluno já tem que ter uma visão geral do que ele vai aprender durante o ano. Quando um professor faz isso, gente, o ano é um show. Eu lembro que eu tinha um professor que ele era tão sistemático que ele, toda vez que ele começava uma unidade nova, ele mandava a gente abrir a primeira página do caderno, porque ele fez a gente copiar tudo aquilo do quadro, e lá na primeira página ele ia riscando junto com a gente: olha, hoje nós estamos vendo isso, agora isso, agora isso. E chegou o final do ano. Tudo estava arriscadinho, tudo que ele tinha dito lá no primeiro dia de aula, ao longo do ano, ele foi marcando junto com a gente o que que ele estava dando. E aquilo foi espetacular, porque você tem uma sequência, você sabe aonde que o professor está indo, na onde que ele quer chegar. Eu me lembro que eu pesquisava muitas vezes: olha, isso aqui eu vou aprender no terceiro bimestre. Eu já deixava separado aquele conteúdo, aquele material que eu encontrasse, eu já deixava separado, porque eu sei que eu ia estudá-lo lá no terceiro bimestre. Então, isso organiza a aprendizagem do aluno e organiza, inclusive, o planejamento do seu querido professor, que ele vai ter que fazer a partir dessa reunião. Certinho? Se deixei de falar alguma coisa importante, comenta aqui embaixo ou vai no Instagram que a gente troca uma figurinha. Um beijo no coração. Tchau!